Estamos iniciando pela TV Suprem, braço de comunicação da União Planetária, mais uma entrevista do Movimento 2022, o Brasil que queremos. Uma parceria da Universidade de Brasília, através do Núcleo de Estudos do Futuro do Centro de Estudos Avançados da Universidade de Brasília, o CEA, com a união planetária. Hoje teremos a satisfação de conversar com o professor Carlos Eduardo Tosta da Silva. Vamos é, revisitar a formação de nosso convidado e as principais atividades. Vamos também conhecer os avanços na área de ciência e espiritualidade e como o amor e a compaixão Podem ser importantes no bem-estar dos seres humanos. Vamos conhecer também a importância dos micro-organismos da nossa flora normal na nossa saúde. Nosso convidado é formado em medicina pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro, a UERJ, e mestre em medicina tropical pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. E doutor em imunologia pela Universidade de Londres na Inglaterra, onde também tem um pós-doutorado. É professor da Universidade de Brasília desde 1972 e aposentou-se como professor titular. Tem ampla atividade de pesquisa em imunologia, na qual destaco nos estudos da malária. Mais recentemente tem trabalhado na área de ciência e espiritualidade. Publicou mais de 60 artigos em revistas científicas, 16 capítulos de livros e dois livros. Orientou 22 teses de mestrado e nove teses de doutorado. Recebeu inúmeros prêmios e homenagens. Destaco o título de professor emérito da Universidade de Brasília. Obrigado, professor Carlos Eduardo Tosta, por ter aceito o nosso convite. É, na minha primeira indagação, eu gostaria que, já que tem se dedicado nos últimos anos à ciência e espiritualidade e é, no sentido de poder explicar o, o que que vem a ser a meta energia considerada o elo entre ciência e espiritualidade. E poderia também nos explicar como o amor e compaixão são importantes para o nosso bem-estar. Antes de responder essa indagação, eu gostaria que me permitisse fazer uma observação. Eu acho que a maturidade de uma pessoa é a fase em que ela alcança... O máximo de seu desenvolvimento intelectual, emocional, espiritual. E é quando nós terminamos a nossa construção. E nessa etapa da vida, nós podemos ter três categorias de pessoas. Tem aqueles que são os adormecidos, que passam a vida toda sem ter uma ideia do que veio fazer aqui. Tem os nostálgicos, que vivem o presente com o olhar no passado. E tem aqueles que vivem o presente com o olhar no futuro. Então, eu acho que é nessa categoria que o professor Isaac Reutemann se encontra, os visionários. O professor Isaac Reutemann é um visionário está vivendo, passou a vida toda vivendo o presente com o olhar no futuro, formando uma quantidade, de levas e levas, de jovens, preparando para desempenho de suas profissões, depois abrindo o seu laboratório de microbiologia na Universidade de Brasília para instilar curiosidade e, e amor pela ciência em jovens do ensino médio. Posteriormente, é, coordenando o núcleo de estudos do futuro da Universidade de Brasília, do CIEM, Universidade de Brasília, e também coordenando ou presidindo a comissão do Movimento do 2022, o Brasil que queremos, que é uma coisa fantástica e é a razão de ser nós estamos aqui. Então, eu me sinto extremamente honrado por estar sendo entrevistado por alguém tão admirável que tem usado a sua vida, a sua experiência de vida, com muita coragem para vencer a diversidade, sempre pensando em como melhorar esse mundo, torná-lo melhor e mais justo. Muito obrigado por Muito, essa gentileza. Muito obrigado. Muito obrigado. Em relação à meta energia, que eu considero o elo entre a ciência e a espiritualidade, o elo perdido, talvez não perdido, porque não não foi encontrado ainda, agora está sendo encontrado. Nós, inegavelmente, a metodologia científica desempenha tem um poder imenso e insuperável no sentido de formalizar hipóteses de analisar resultados e observações e tanto é que ela se tornou dominante não só no mundo ocidental como no mundo todo, é a visão dominante. Só que apesar de todo o seu poder e surpreendentemente as questões, várias questões críticas não foram respondidas pela ciência, então mostrando que ela tem limitações também. Por exemplo, de onde veio o universo? O que existia antes do Big Bang? O que existirá depois do Big Crush? Crunch? É, como se formou, formaram as galáxias? Qual a constituição do universo? 94% do universo, sendo que 74% a energia escura e 22% a matéria escura, é essencialmente desconhecida. Nós não sabemos, só sabemos 6% do universo. E qual o papel dos neutrinos na formação do universo? Por que o universo está em expansão e é achatado? E coisas desse tipo. A cosmologia ainda é um grande mistério para nós. Hein? Nós não sabemos o que é vida, como surgiu a vida. Nós não sabemos o que é consciência, não sabemos o que é mente, não sabemos, sabemos muito pouco. Então, por que, qual é a razão dessa, dessa limitação da ciência? Porque ela é incapaz de responder a questões tão importantes quanto essa. Eu, na minha concepção, é porque ela se concentra na matéria, naquilo que é, tem átomo na sua construção, e somente em quatro forças que ela se interessa, na, na, ou energias, a eletromagnética, a força gravitacional, a, a força nuclear é, fraca. Que mantém os elétrons em torno do núcleo do átomo, e a forte que mantém o núcleo do átomo, os nêutrons e prótons, coesos. Somente isso. Então, o que não for átomo, o que não for matéria, a ciência não tem nada a ver. Então, essa ciência materialista, na minha opinião, é uma grande limitação dela, essa incapacidade de responder grandes questões. Então, a partir daí, nós cunhamos esse termo meta-energia meta que vai além energia, obviamente energia, então são aquelas energias que não são as energias físicas é, reconhecidas como tal, então que têm características próprias que as energias físicas não têm. Então, por exemplo, são quatro características muito importantes da meta energia. Em primeiro lugar, ela transcende a tempo e espaço. Segundo lugar, ela não é bloqueável por coisa nenhuma. Terceiro lugar, por não ser uma energia física, ela não é detectável pelos aparelhos físicos, pelos equipamentos físicos. E quarto, que é mais fantástico, mais excepcional, é que nós, em algumas delas nós podemos colocar intencionalidade ou seja, nós podemos utilizar essa meta-energia para a cura. Então, isso é uma coisa fantástica. Nenhuma energia física. Nós podemos fazer isso. Eu vou voltar a falar nisso. Então, quais são essa meta-energia é uma família de, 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 de componentes como o prana, da, da medicina ayurvédica, da filosofia tradicional hindu, o ti da, da, da filosofia taoista, da medicina tradicional chinesa, o que da, da japonesa e outras coisas o, o arqueos do, do de Paracelso, vix, vix medicatrix de Hipócrates e assim por diante energia orgônica de, de Wilhelm Reich, é, biocampo dos pesquisadores estadunidenses, energia psicotônica dos dois pesquisadores russos e biometaenergia dos pesquisadores brasileiros então tudo isso é uma coisa só então um dos aspectos mais mais nebulosos da cosmologia é o que preenche as enormes distâncias entre as galáxias. O universo é vazio? Esses 94% do universo, o que é isso? Os hindus antigos, mil anos antes de Cristo, já tinham uma concepção que não era vazio e chamava a essa essa característica, essa, esse componente, chamava de caixa. 500 anos antes de Cristo, os gregos passaram a chamar de Éter. Na Idade Média, na Idade Média, os, o, foi chamado de quintessência de acordo com, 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 com a tradição aristotélica e em 1999 os astrofísicos batizaram um tipo de energia escura que sofre a ação repulsão de quintessência então isso daí é o que constitui o universo é uma meta energia então é uma dessas energias que não estão não, que foge à energia física então e... Nós consideramos também como a matéria prima da consciência e do amor a natureza biometaenergética. E o que é a compaixão, que foi me perguntado indagado? Compaixão é uma das formas mais sublimes do amor, em que nós beneficia profundamente a quem a expressa e quem a recebe. Por quê? Porque ela ativa determinadas áreas cerebrais, e essa ativação faz com que substâncias, neurotransmissores e hormônios sejam liberados, como oxitocina, dopamina, serotonina, que causa sensações de bem-estar, de felicidade, de, de, de motivação e assim por diante. Ao mesmo tempo, a compaixão ativa, regula o, o eixo hipotálamo na hipófise suprarrenal, que reduz o tônus simpático, reduz a pressão, aumenta a memória e aumenta e reduz a neurodegeneração. Você vê que a compaixão pode reduzir a neurodegeneração. E nós consideramos, se não, se, se não utilizarmos esse conceito da metanergia, Muitos experimentos importantes ficam inexplicáveis, como o que nós fizemos na, na Universidade de Brasília, na Faculdade de Medicina da Universidade de Brasília, mostrando que a meditação prânica, que trabalha com prana, que é uma meta-energia, é, causa benefícios para a saúde que a nossa medicina convencional não consegue explicar. Ou então a, a, a prece intercessória feita à distância, sem que a pessoa saiba se está recebendo ou não, é, causa. Redução do estresse e aumento da capacidade fagocitária de seus fagócitos. Ou então, o tratamento com intencionalidade curativa à distância, 28 pacientes que nós aplicamos isso, foi uma tese de doutorado que foi aprovada. É, o tratamento Doentes graves, doentes com dores crônicas graves, às vezes incapacitantes, com depressão, com ansiedade, depois de três semanas de tratamento à distância, sem que eles soubessem que estavam recebendo houve ou cura, ou uma redução substancial da dor, da depressão e da ansiedade que perdurou por muitos anos. Então essa medicina não explica uma coisa dessa, a ciência não explica uma coisa dessa se não tivermos esse conceito de meta energia. E para nós então meta energia é o elo que entre a ciência e a espiritualidade. Então e, a, e nós estamos vendo que a espiritualidade está se cientificando quando você começou a estudar com seriedade, com metodologia apropriada, coisas como o efeito da meditação, coisas como o tratamento, a cura por intencionalidade curativa à distância, e a ciência vem se espiritualizando. Recentemente, há duas semanas atrás, saiu uma diretriz da Sociedade Brasileira de Cardiologia mostrando ou aceitando a espiritualidade como um fator importante para a prevenção de doenças cardiovasculares. Fantástico, professor Tosta, o, o, o grau de informação, eu diria uma ignorância ainda sim, do sim. ser humano com é, esse depoimento sobre a evolução da ciência e espiritualidade. Nós vamos fazer um ligeiro intervalo e vamos voltar já já com essa interessante conversa com o professor Carlos Eduardo Tosta. Voltamos com essa interessante conversa com o professor Carlos Eduardo Tosta. Professor Tosta. Poderia ressaltar a importância da nossa microbiota na saúde física e mental. Os micróbios são há 3,6 bilhões de anos atrás que trouxeram a vida ao planeta Terra e tempos depois, por causa, por conta da produção de oxigênio causada por eles, permitiu que todas as demais espécies surgissem. Na, na Terra. Se um dia houver uma extinção total da vida na Terra, são eles que irão sobreviver e talvez recomeçar todo o ciclo que a já, Terra já passou. Então, os micróbios são os donos da vida, literalmente, não só da vida do planeta, como da vida de todos os seres vivos todos os seres vivos contêm micróbios como também da nossa própria vida. Nós temos em nosso corpo 39 trilhões de, de, de micróbios, incluindo bactérias, é, fungos e vírus. Aliás, só bactérias e só sem os vírus, que às vezes é são muito mais do que isso. E para é 35 trilhões de células. Ou seja, nós somos mais micróbios do que seres humanos. E se nós formos ver o genoma, a coisa é mais ainda espetacular. Nós temos cerca de 22 mil genes, a nossa microbiota tem 3,3 milhões de genes. Esse contato prolongado do ser humano com sua microbiota permitiu que houvesse uma coevolução e, nessa coevolução, muitas das nossas funções orgânicas passaram a ser desempenhadas pela, pelo genoma da microbiota. Então, tem coisas que a microbiota é essencial. Por exemplo, na digestão de alimentos. Se não tiver microbiota, a digestão não vai se dar, a absorção de, de nutrientes não vai acontecer e assim por diante. É a microbiota que alimenta de energia todas as células do organismo. Ela controla o metabolismo de colesterol e triglicerídeos, ela controla o desenvolvimento. Dos órgãos, inclusive do cérebro, a organogênese está controlada, ela que mantém ativo e regulado o sistema imunitário, ela que desempenha um papel essencial nas nossas emoções e comportamento. Hoje nós sabemos que a microbiota intestinal produz todos, muitos neurotransmissores, por exemplo, serotonina é produzido 80% da serotonina do organismo é produzido não no cérebro, mas pela microbiota, acetilcolina, dopamina, é, noradrenalina são todos produtos também da microbiota. Então, com isso, ela tem uma importância muito grande sobre humor, sobre comportamento das pessoas. Por exemplo, nós sabemos hoje que se houver uma desregulação dessa microbiota, que nós chamamos de disbiose, isso facilita a incidência de doenças psíquicas, ansiedade, depressão, esquizofrenia, autismo, síndrome de hiperatividade e déficit de atenção e assim por diante. Então tem uma quantidade imensa Fora outras doenças, como doenças autoimunes, alergias, é, osteoartritis, é, Alzheimer, Parkinson, então é uma infinidade. Então, a, a, a saúde, a nossa saúde, depende essencialmente da saúde da nossa microbiota. Se nós alimentarmos bem a nossa microbiota, ela, nós teremos saúde. Se alimentarmos mal, nós teremos, mas não é só questão de alimentar, tem muitas coisas que causam esse desequilíbrio, ansiedade, o sedentarismo, é, poluentes é, ambientais, alimentação inadequada e assim por diante. Mas é importante é que tem algumas novidades surgindo em relação da microbiota que eram insuspeitadas. Hoje nós sabemos que a atração sexual e a escolha de parceiros dependem da microbiota. Como assim? Porque a microbiota da pele, principalmente corina e da cavidade oral, elas metabolizam hormônios sexuais, progesterona nas mulheres e androgênios no homem, a partir da puberdade que aumenta essa essa produção. E isso causa a metabolização desses hormônios pela microbiota. Gera a formação de feromônios, devia ser feromônios, mas é feromônios que houve um erro na, na criação do termo. Esses feromônios são captados por um órgão especial da nossa cavidade nasal, chamado órgão vômero nasal, que tem inervação própria que leva diretamente para o sistema límbico, onde as emoções são formadas no cérebro. Que, por sua vez, influencia a produção de neurotransmissores, de hormônios, que vão mudar o comportamento e que vão redundar em duas, em duas coisas: ou atração ou repulsão. Então, o que faz com que nós nos sintamos atraídos por uma pessoa ou sentamos re, repulso àquela pessoa, em grande parte depende dessa microbiota e da metabolização de hormônios e produção de feromônios. Então, isso daí tem um aspecto interessantíssimo. Por que a pessoa beija? Porque os feromônios são produzidos aqui na cavidade oral. Então, são coisas, as zonas erógenas, por exemplo, pubiana e axilar, tem, são, tem grande quantidade de feromônio e tem pelo para reter esses feromônios aí por mais tempo e manter o calor suficiente para que as bactérias possam crescer. Então, são coisas muito interessantes. Né? E hoje nós sabemos, nós temos assinaturas, ou seja, características individuais próprias, assinatura química. Nada mais é do que o repertório feromonal que nós produzimos. Cada um tem o seu, não um, tem dois iguais. Né? Essa assinatura química, então, depende dos feromônios, e os feromônios dependem da microbiota, nossa assinatura microbiótica, característica de cada pessoa. Atualmente está sendo usado, descobriu-se que cada vez que nós respiramos, nós eliminamos um milhão de, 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 de micróbios nosso, e que ficam em nosso, nosso entorno. Formando uma carapaça em torno de nós. E é tão característica de cada pessoa que, atualmente, a medicina forense está usando isso para identificar pessoas que perpetraram crimes e que deixaram aquela microbiota naquele local durante algum tempo. Então, é tão específico que serve como uma arma ou como uma, uma comprovação da presença de uma pessoa lá. Então, nossa assinatura é microbiótica. O microbioma. A microbiota, por sua vez, é, depende do sistema imunitário. Porque o ser imunitário ou expulsa o micróbio ou aceita. Então, e como ele é, a é, nossa assinatura é imunitária, e como o ser imunitário é restrito geneticamente, então, vê a nossa assinatura genética. Então, aí dá para entender por que que essa atração ou repulsão por pessoas dependem da característica individual. A microbiota é tão característica que dois gêmeos univitelinos têm microbiota diferentes. Porque os hábitos são diferentes, a alimentação é diferente, assim por diante. Então, não existe duas pessoas com a mesma microbiota. E com a consequência dessa Característica da microbiota de induzir a atração de pessoas. Uma vez a microbiota produz os feromônios, os feromônios então causam atração, com a atração as pessoas se encontram, se conhecem, vem a paixão, a paixão inicialmente, a paixão é uma característica de atração química e física, e o encontro das pessoas, a convivência, faz com que as pessoas sintam ou, ou descubram descubram interesses pessoais, acabam criando vínculos de alma e vínculos de alma no nome de seu é amor. Então a microbiota indiretamente influencia até a capacidade de amar das pessoas. Então essas é, são as coisas novas em relação à microbiota. A microbiota é a nossa vida. Nossa vida comanda a nossa vida como comanda vida os micróbios comandam a vida de todo o planeta Terra. Professor Tocha, eu sou um microbiologista. <laughs> eu sei e, disso. E o que eu aprendi nesses últimos minutos né, é fantástico. Né? Fantástico da, como é que é, os conceitos é, evoluem, no sentido de a gente entender a nós mesmos e entender a nossa missão, né, e justificar nossa existência no universo. Sr. Tosta, o <laughs> movimento 2022, o Brasil que queremos, ele pretende envolver os jovens na construção de caminhos para um Brasil melhor e mais justo. Nesse final de programa, poderia enviar uma mensagem aos jovens que nos assistem? Sim, pode parecer uma missão impossível, no momento em que nós vivemos, no momento histórico em que o Brasil vive, um dos momentos mais tristes na, da nossa história, em que o que nós temos de mais importante, a nossa cultura, a educação, a, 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 o ambiente, o meio ambiente, é, estão sendo destruídos literalmente destruídos. Então, dar um, um, uma mensagem de otimismo na situação dessa é muito difícil, pode até soar como uma certa hipocrisia. Sejam felizes, não sei o quê, vamos ver, vamos tocar para frente. E é, se nós olharmos para o, o ambiente global, a coisa é pior. Nós estamos vivendo o um período do antropoceno, em que a modificação. Do planeta Terra pelo homem tem sido tão intensa que está causando danos talvez irreversíveis para a sobrevivência da vida nessa Terra. Então, a poluição ambiental, as mudanças climáticas, o aumento de temperatura, é, a escassez crescente de água limpa. Existe uma previsão de várias agências internacionais que daqui a 30 anos terá tão, temos tão pouca água limpa que isso vai suscitar migrações de massa e guerras daqui a 30 anos. Então, isso tudo é, é, é muito triste. Nós estamos vivendo um ambiente global e local brasileiro de muita desesperança, de muito pessimismo. E como reagir com uma mensagem otimista a essa situação? O grande Psiquiatra suíço, Carl Jung, nos dá uma pista em dois diálogos muito, muito interessantes. No primeiro diálogo chegam para ele e dizem, Carl, aconteceu uma coisa ótima. E ele responde, olha, vamos, vamos tentar reagir a isso, vamos unir nossos esforços, talvez isso melhore. Então, mas. Aí, o interlocutor não entende nada. Aí, num outro diálogo, ele falou: assim, aconteceu uma coisa horrível. Ele falou: Que bom, vamos comemorar, vamos abrir uma garrafa de vinho, vamos comemorar. Aí, aqui, o cara não está louco, não, mas isso tem uma. É uma, é uma lição muito grande. É da adversidade e do sofrimento que nós achamos força para crescer. O sofrimento pode nos aniquilar, mas pode também nos fazer crescer. Então, foi esse ponto que o Jung nos, nos, nos ensinou: que, às vezes, nós precisamos passar por um susto necessário para despertar uma boa parte da humanidade que está num sono cataléptico e estão vivendo biologicamente, sem saber que estão aqui. Nós precisamos de alguma coisa para nos sacolejar acorda, acorda, vamos ver a realidade. E, o sofrimento é uma necessidade, a normose, como, o Robert, como o crema sempre diz, é uma coisa é terrível, porque todo mundo normal não há evolução, não há progresso. Então nós temos que sair da normalidade, sair dessa, dessa coisa de não reação, desse sono. Então, e o sofrimento e a adversidade, lamentavelmente, costuma ser uma adversidade. Então, nesse particular, aliás, como Friedrich Nietzsche falou, o que não me mata me fortalece. Então, nós estamos precisando utilizar esse momento específico em que parece que tudo está se esfacelando tudo de bom está se esfacelando nosso país, o, o, o planeta Terra, a humanidade. Usar isso não para nos aniquilar, mas para nos fazer crescer. E os jovens são os principais indutores de transformações políticas e sociais. Porque, devido às suas características, a rebeldia natural da juventude e a coragem de defender seus ideais, suas ideias. Então, essa é a população privilegiada para aproveitar esse momento privilegiado que nós vivemos, que de adversidade, de sofrimento. Então, se eu, tiver que deixar, eu vou deixar a minha mensagem para os jovens, apesar de tudo, que eles são a nossa... Nós vimos que os jovens tiveram participação essencial em movimentos políticos, sociais, como, como Direta Já, como o movimento que levou a lei da, da ficha limpa, como agora atualmente como, são os jovens que estão levando o movimento para salvar. O mundo do biocídio que nós estamos vivendo, da extinção da vida no mundo que nós estamos vivendo, que para alguns já é irreversível, nós temos só que mitigar, só que reduzir a velocidade. Para alguns, nós já passamos do ponto. Então, são os jovens que estão por trás disso. Então, a, mens a, o que eu, a mensagem que eu deixo para os jovens é que tenham independência e criatividade para pensar e coragem para agir. É isso. Bela mensagem, para o professor Tosta, e uma prova real do que falou é esse recente movimento liderado pela adolescência.